Thank you.
Thank you.
talvez não pudesse ali atrás. E depois fomos puxando assim atrás do outro e fomos fazendo com que este concerto acontecesse, de facto, nas proximidades do aniversário dos artistas. Queria agradecer o esforço deles e a missão que encontraram da nossa parte. Orquestra, obrigado ao mar, o corpo dos pais, os pais que estamos a falar, e eu ia celebrar os jornais, hoje, e ele é este parque, as duas cantoras, não servem só para cantar em casa, podem cantar para o pai, saúde. Queria celebrar também os pais, também não são só para fazer a barba, também puxam para o meu caminho e cantam aqui. E da nossa soprano, Liliana, que merece. Pode também nascer daquilo que nós fazemos todos os dias.
E ao mesmo tempo que acabo de verificar também que os pais se limitam a enviar os filhos, a colocar os filhos nas escolas, mas acompanham-nos e também partilham da mesma experiência, quer um pouco erros, digamos assim, mas um pouco mais olhando para aquilo que eles encontram. Não é? Portanto, eu creio que se para mim foi um acontecimento imerecido a vossa presença para aquilo que significa em Braga, como jovens e jovens, menos jovens, mas pais orgulhosos de cantar juntamente com os filhos, com certeza que isto é digno de todos os parabéns. Não é? Evidentemente também fico contente de ver aqui a Liliana Coelho, não é? Porque canta como canta, mas dirige um grupo coral, um senhor que infelizmente faleceu muito cedo, de Manuel Gesteira, que conheci muitíssimo bem, um amigo, não é? E também o grupo coral infantil de Loutos e Amorim, que é um grupo coral infantil, sobretudo, que vale a pena ouvir. É verdade. E naturalmente deve-se também alguém que se dedica a esta causa, não só para a igreja, mas também a partir da igreja. Eu gostou de falar para a verdade. Portanto, isto é naturalmente motivo de muita alegria e de muito prazer. Porque nos sentimos, ao meu cabo, todos em casa, nesta alegria de tornarmos a vida um pouco mais bela, porque a vida precisa de música, não é? E a música vai animando as nossas dificuldades. E porque a música, ou melhor, porque a vida precisa de música e não nos alongando com muitos sermões, eu não desculpe que eu leio um pequenino texto que eu outro dia preparei no dia da entrega dos diplomas da Universidade Católica. Hoje entregar um diploma a alguém que conclui um curso é bom, mas às vezes também é uma grande interrogação, também é uma grande dúvida, mas para entender o que quer dizer. É bom ter um curso, mas é bom também, ou é difícil, por vezes, saber para que é preciso um curso. E naquela altura lembrei-me, e não sei se vou dizer alguma geneira, e o maestro, perdoe-me se fizer aqui alguma geneira, muito músico que tem em mente, mas é uma interpelação que é infinita, como gratidão e como dito, não é? Então eu vou ler, porque lembro dos mais sintéticos e talvez mais precisos do que deixando o coração falar, não é? Há um pianista italiano, que é muito famoso, do nome Ludovico Einaudi, não sei se por acaso conhecem, não é? Que tem composto várias bandas sonoras para alguns filmes de Hollywood ultimamente. E diante do seu diverso repertório, gostaria de invocar, naquela altura e agora aqui também, uma música muito interessante intitulada E do filme Os Dois Rios. A música começa apenas com as notas graves da mão esquerda. Quem conhece o piano sabe que começa com as mãos, aquilo mais atormentado, as notas graves da mão esquerda. E a dado momento entra administradamente as notas agudas da mão direita. Mais alegres, mais suaves. E conforme a música avança, as duas mãos, ora vão se aproximando, ora vão se separando constantemente, dando assim um efeito sonoro brilhante. Os dois rios, não é? Aplicação. Olhando para esta partitura, confesso que a nossa vida, enquanto crentes, e se algum de vocês não o é, aceito, mas deixe ficar aqui também esta ideia, assemelha-se a estes dois rios. Por um lado, nós somos com as notas da mão esquerda, graves, irritantes e barulhentas com o stress da vida e com os dramas e as interrogações do dia de hoje. Só que em determinado momento, pois que aparecem umas notas mais agudas, mais alegres e mais suaves, se aproximam de nós e nos concedem uma outra melodia à nossa vida, a quem nós podemos identificar como sendo as notas de Deus. De facto, a nossa vida, enquanto o rio passa pelas margens deste mundo, só vai ter sentido se deixar que o rio de Deus se aproxime e nos inunde com o seu caudal salvífico. É isto que eu gostaria de desejar a todos. Não sei se entenderam a história ou a aplicação da história. Não é? De facto, os dois rios. Pois parece que o rio dos tons mais graves da mão esquerda são mais volumosos do que o outro lado. Mas o que é certo, a mão direita também toca outras melodias mais suaves e ligando umas com as outras e então a
pedindo que o reino de Deus se junte ao nosso reino, a vida será um pouco mais feliz. É isto que eu, como gratidão a todos vós, aqui, por quem teve a ideia, por quem teve a iniciativa e a vossa presença também, eu gostaria de desejar. Que, na verdade, o reino da mão esquerda não seja assim tão barulhento e tão estressado, tão complicado, mas que, de facto, o reino da mão direita, que é esse da música mais suave, pois fique por cima e dê um pouco de alegria e de felicidade a todos vós. Obrigado a todos e que, na verdade, a vida para todos tenha música e música com encanto, com maestria, como hoje aqui tivemos e por isso mesmo, com certeza, todos estamos dados ao maestro e a todos quantos nos permitiram fazer esta experiência esta noite. Obrigado a todos pela vossa presença e que Deus vos pague. Tudo bem, obrigado. Nada, parabéns. Ok, nada, nada. Claro, claro, tudo bem. Parabéns.